varios Stefi, y como pobre habito, muitos pode ajudar en seu recomeçar con perdão. Quiseram matar, mesmo assim não fugiu, sua cura ele viu, todos quis salvar. Não há herói maior, salvar-nos e de volta ao lar nos levar. Ele sofreu por todos, intensa foi sua dor. Nunca errou e nos mostrou caminho que é melhor. Ele foi injustiçado, seu caminho seguiu. Este mundo mudar, o governo desistiu. Ele a vida oferece para a morte vencer, e até no final deu-nos outro sinal ao morrer. Não há herói maior, homem algum melhor, pode salvar-nos e de volta ao lar nos levar. Mostrou um caminho que ele